Tô chegando com a carroça de toco pra fogueira. É pra ir pra frente, é pra não pegar. Ó, tá ali, ó, pra frente pra pegar. Ó, minha fogueira é assim, é só de toco. É só de toco a fogueira. Já achei uma liga aí pra botar fogo na fogueira, ó. Olha, como aqui, ó. O outro ano eu tenho vídeo aqui no... No outro ano eu tenho vídeo aqui no canal, ó. Só de fogueira de toco. Eu gosto de fogueira assim, que a pessoa bota fogo e passa a noite todinha queimando. No outro dia ainda tem brasa. Aí quando é no outro dia eu ajunto a cinza e boto lá numa espécie de graviola. Eu gosto de fogueira assim, ó. Que dura até a noite todinha. Mas aquelas fogueiras de garrancho, quando é 8 horas, se acaba, eu não gosto não. Eu só gosto de fogueira de toco. Dá uma pausazinha no vídeo aí. Vou torar essa ponta aqui, ó. E pra ali também, vai rodeando um pouco. Vai rodeando. Mostrando a fogueira. Tora essa ponta aqui que ela tá passando. A fogueira já tá feia. Se deixar uma ponta dessa... Fogueira não é por boniteza, né? Fogueira tem que queimar, né? Pra ficar bonita. Né? Eu quero saber se ela serve, né? Fogueira tem que... É uma fogueira, já tá dizendo. Né? Pra enfeite. Então a fogueira é feia. Depois deixa eu ficar com as feias mesmo. Panela velha que faz comida boa. Fogueira feia, mas ó, a gordura dos troncos. O negócio tem que equilibrar os pau aqui em cima. Os tocos. Esse toco aqui eu caço todo por cima. Tá pegando aí? Tem mais pra perto. Ó. Tem que equilibrar aqui, ó. Aí, a fogueira aí, ó. Tá boa, não tá não? Esquema a noite toda, ó. Um molho de toco desse. É feia, mas ela tá... É pra que ela serve, é pra isso mesmo. É uma fogueira, né? Não? E acompanha o vídeo, compartilha o vídeo aí, deixa o like, se inscreve no canal. E até mais tarde na hora do milho. Valeu! Não. Paulinho é Diego. Ô Diego, no tempo, o Nilton comprou um lá com 30 dias. Esse caldeirão não é aquele de Messias não, né? Deu 22 é outro, quilos, né? foi 500 real. É vicia. Com 30 dias deu 22 quilos. 30 Sim, dias? assim igual em pé, né? Nós pesamos lá na balança, deu 22 quilos. 500 real o Nilton comprou ele. Poxa! Foi pra fazer o barrão. Poder. Vou dar paz pra internet. É. Mas só vai sair só a porta. Deus quiser. Aí o cabo tá... Parece que o cabo tá... Fugir aí, né, Eita, minha? Aí meu o cabo... Aí bota no... né? Aí o cabo que fugiu. Estamos aqui na pamonha. Ó, é aqui. É. Não dá pra pegar. Dá pra pegar eu mais um pouquinho. Bota aí pra mim. Tá? Tá dando pra pegar um pouco? Uhum. Tá. E acompanha o vídeo. Não pode parar no vermelho. E aí, a ideia dá certo ou não dá, ó? Ventilador de carro com a bateria, ó. Ó. A churrasqueira com a panelinha de macaxeira, ó. É pouquinho, é só 11 kg de macaxeira, 11 ou é 12. É. E depois um poiquinho inteiro. É. E a rapaziada já tá esperando ali, ó. E aí, quer esperar pra macaxeira com carne, com churrasco, hein? De noite? É de noite só, é? Terminou aí e entra aqui na macaxeira. Terminou e vocês entram na macaxeira. É que a faixa tá Valeu. Estamos aqui, pessoal, na fazenda de Angu. Fazenda moendo milho para fazer a pamonha, ó.
No meu invento aí, ó, tá vendo? Olha aqui, ó. Baciada de milho, ó. Aí, passa aqui, ó. O rojão é esse. Pega o milho aqui, ó. Do fogo. Tu tinha até vergonha. Maria, tô gravando, mas sai dizer o quê? Você vai gravar quando a gente Tá tá fazendo meu o que fogo. aí? Tá fazendo o que aí? Patê, como é que tá, pessoal? Ó, meu fogo aqui que não ajeita, ó. Ajeite, quando choveu, ajeite. Mas, Canzica, essas pamonhas tá pouca, viu? Não deu nem 30 quilos de pamonha, tá pouco. Cadê o compadre Paulo? Vem com Madeira. Não, acho que não. Ele não tá sabendo nada. Não tá sabendo? Comadre no chinês. Maria não chamou não, Maria, compadre. Não chama. Eu vou comer essas pamonhas sozinha, comadre. Mas parece que tem umas 50 pamonhas aí dentro. Não tem. Não é tu, né, não? E a fogueira? Eu vou olhar a fogueira lá como é que tá. Eu falando assim? Tá. Cadê a fogueira? O povo for tudo tomar banho. Tá ali. Oh! A fogueira tá quente. Oh, ali a fogueira. Assim pra... Porque quando terminar, ver se o vídeo sair mais da... Danilo, eles passam a noite todinha, não passa? Essa daí? É, essa aqui. Amanhã nós estamos tirando brasa da fogueira para assar a carne de porco ainda, viu? Para fazer churrasco. Ó. Eu também comi macaxeira com força aqui. No churrasco, viu? E agora é que tem, viu, Danilo? Tem. Agora é que tem isso. É. E as bombas grandes, Danilo? Eu tô com umas moedas aqui, mas é aquelas palas. Aquela grandona não quis sortear não? É que não chamou tu pra sortear não, Luiz? Ainda não peguei não. Vai sortear uma, Luiz, agora ali, ó, na posto transformador mais Danilo. Cadê a... Vai lá buscar. Não, Não, eu tenho. umas que tem assim, É. boas aqui. Duas que tem do ano passado, elas têm um tiro tão grande que a gente não soltou mais não. É. Uhum. É. Não, mas, ô Danilo, tu pega uma brasinha dessa e vai lá pro posto do transformador lá perto do chão e solte a bomba, que o tiro é meio grande. Acompanha o vídeo, valeu. A fogueira tá ali. Acompanha o vídeo. Vai, pessoal, dessa aí, pra acabar a bombinha palito, pra vir gravando o vídeo, vai. Vai uma palito, vai. Tem uma palita aí. Vai. Só tá aqui pertinho, vê se ali. Ei, era pra ser pertinho. Foi É. ruim. Ó o tiro, ó o tiro. Corou. Corou. Deu um tirinho ainda. Um traquinho.